Fala, padrinho. Ó, presente, se você quiser para fogão de lenha aí, ó. Já tá no jeito aqui, hein? Ó. Se você quiser, olha o tanto. Dá pra nós fazer feijoada aí o ano inteiro. Hey guys, e aí galera, fala piazada. Aí ó, vocês viram aí que eu coloquei o logo da companhia AS Handyman. E ó, já recebi ligação para fazer reparo na casa dos clientes. E hoje eu vou fazer um reparo de um sprinkler, que é a rede de água do jardim de um cara, é brasileiro. Me ligou, viu minha truck na rua e vou lá. E já carreguei aqui ó, com a maleta. Essa maleta aqui, ela tá deitada. Ela só tem peça da rede de tratamento de jardim. Então só vou levar ela, não vou levar mais nada. Se ele quiser outro trabalho, já aí é diferente. Mas o que eu vou fazer lá esse reparo, vocês vão acompanhar como é o reparo lá, beleza? Beleza! E ó, se inscreva no canal, compartilha esse vídeo, senta esse pano no like. E vocês vão ver como eu vou fazer um reparinho lá na rede de jardim de um brasileiro aqui, que mora aqui, beleza? Aí, piazada, onde eu tô vindo aqui já é um bairro mais burguês, entendeu? Uma cidade só de milionário. Olha as mansões aqui, ó. Dá uma olhada no tamanho. Tudo casona, no meio da estrada. Tem rancho também. Aí, piazada. Quer ver? Tem mais umas aqui, ó. Olha só. Olha, piazada. Tipo rancho, né? Bem legal aqui, viu, pesado? Olha. As casas. Uma delícia morar aqui, viu? Aí, pesado, entrei aqui já no condomínio do cliente. Ó, pra vocês verem aqui as casas, como é que é. Tudo sem muro. Tem os correios na frente, ó. Vocês estão vendo aqui o correio, né? Alguns condomínios é autorizado fazer isso, outros não. Outros tem umas caixinhas de metal, tipo correio aí, sabe? Quando vocês, caixa postal. E aí vocês pegam a correspondência, ó. Bandeira dos Estados Unidos aqui, patriota. Ó, a casa que eu vou é essa daqui, ó. Vou mostrar pra vocês, já sei onde é. Uma vez eu vim aqui. Aqui mora um amigo meu, brasileiro. Tem bastante brasileiro aqui. A casa que eu vou é essa aqui, ó. Uau! Meu amigo. Virou meu amigo agora, né? Viu eu pelo ticket do carro, já virou meu amigo. Bom, eu como técnico de segurança irresponsável, não usei luva, machuquei aqui. Que loucura! Mas eu sou um pouco responsável. Ou será que não? Tem um kitzinho de primeiros socorros aqui, ó. Em cada maleta eu tenho um kit de primeiros socorros. Aí eu venho aqui, ó. Olha o tamanho desse band-aidinho. Tem o grandão e o miudinho. Já vou fazer um curativinho aqui em mim. Então eu sou meio responsável, né? Que agora eu também tenho isso aqui. Agora eu vou usar a luva. Aí, ó. Cadê as enfermeiras? Aí, ó. Já coloquei coisa. Nem sem higienização, sem nada. Aqui não tem bactéria, não. Aqui é limpinho. Mas tá bom. Aí, pesada. Segundo sprinkler já tá consertado. Vocês verem aqui, ó. Depois a gente vai ver ele ligado aqui, molhando aqui. Olha a piazada aqui. A outra cabeça, olha lá, tem umas cabecinhas aqui, tá vendo, ó? A outra cabecinha aqui quebrou, acho que passou a máquina de cortar grama, ficou só o buraco, ó. Então quando liga os guichos lá do registro, sobe uns guichos d'água grande aqui. Então eu vou trocar. Eu vou arrumar. Essa mesma cabecinha que tá boa, eu vou colocar de volta. Vou ver lá o que quebrou. Vou dar uma lavada aqui pra gente ver o que quebrou. Ó, vocês viram aqui, ele passou a máquina da grama, o que aconteceu? Com o supapo aqui, estourou tudo aí, arrancou a cabeça inteira. Olha lá, tá vendo? Então eu vou arrumar pra ele. Ah, agora eu entendi! Vocês veem, né, pesado? E eu sem chapéu aqui, careca. Puta que pariu, pesado.
E ele tem umas crianças aqui, as crianças brincam, tem até um parquinho aqui dentro. E é tranquilo pra caramba aqui, viu, pesada? Essa cerca foi eu que pintei, ó. Não é nova, ele só fez um reparo, mas pintou aqui. Olha a seção ligada, tá vendo, ó? Seção ligada, que eu vim fazer um reparo aqui. Olha lá, onde eu arrumei aqui, ó. Tá molhando pra lá. É isso que a gente queria. Vocês veem aí, tá vendo? Ó. E essa seção tá molhando toda essa parte aqui, ó. Da calçada e um pedaço do gramado dele. A outra seção tá lá pro meio lá. Então esse eu já arrumei. Aí, pesada, eu já fiz meu trabalho, a gente ligou a rede de água, tava fraca. Aí a gente descobriu que tinha outro quebrado, ó. Quebrou a extensão dos dois lados. Então a gente vai consertar ele agora. Vou botar uma extensão nova aqui, ó. Essa não, essa daqui, ó. Vou botar uma extensão nova pra ele. E vamos ligar a rede. A parte que quebrou aqui, ó. E é lá no fundo, eu vou ter que abrir a terra agora. Piazada, eu consertei esse outro aqui que a gente descobriu. Ficou bom. Só que ainda não tinha pressão a rede. Aí descobrimos o outro quebrado. Eu vim aqui para arrumar 2 sprinklers, já tô no 5º já. Eu tô abrindo um buraco aqui, ó. E esse que vocês viram agora há pouco é esse aqui, ó, já tá beleza. Só que a gente viu que tá... Só que aqui não é na cabeça não, é no cano lá embaixo. Que tá vazando água. Então eu vou abrir aqui para ver o que tá acontecendo. Não, eu não entendi, mas tô compreendendo. Vocês veem que aqui, quando você vem fazer um trampinho, às vezes você calcula um tempo, você já vai ver, é outro problema. Tá vendo, pesada? Não é aqui na saída, ó. É aqui do lado e ali que tá vazando água. Acho que é a rede que ele trincou aqui. Acho que congelou aqui no inverno e trincou os canos. Vamos ver já já. Enquanto isso, ó, eu tô no copinho aqui, ó. Tirando pra gente ver o que aconteceu aqui. Vamos ver. Aqui, o bagulho é doido, pesado. Você acha que esses Nutelinha aí, ai mamãe. A mamãe fala assim, filhinho, o que você quer comer hoje de almoço, hein, de café? Você acha que esses caras fazem isso aqui que nós tá fazendo? Não. Mas nem a pau. Responde aí. Bom, vamos ver aqui se ele vai ligar aqui, vamos ver se funciona. Agora você foi gambiarra. Vai ligar, ó. No automático. Liga só no telefone, lá. Funcionou, ó. Aí que beleza. O problema é só na extensão mesmo, que quebrou no canto lá. Aí. Ai, só regular pra cá agora. E o Daniel tá ali feliz, ó. Tá fudido, vai pagar uma grana hoje. Hein, Daniel? Ó, finalizei aqui já os sprinklers do camarada. Agora ele vai ligar, acho que vamos ver se tá com pressão. Agora tá. Ah. Aí, ó. Agora, aí, ó. Você suspendeu tudo aqui, você viu, ó? Olha lá. Olha lá a força da água. Tudo funcionando bonitinho, ó. Tá vendo? E aqui ele molha a grama dele toda. A grama tá nascendo porque tava no inverno, então é normal ela morrer. Agora vai ficar verdinha. Então beleza. Finalizamos aqui esses sprinklers. Ó, eu achei que eu tinha finalizado. Tem mais um bico lá entupido, mas é só a cabecinha de cima lá, como eu mostrei pra vocês no começo. Então eu vou botar uma novinha lá, mas não tem nada quebrado não. Só um biquinho igual esse aqui, ó. Igual esse aqui, ó, que tá entupido. Vou botar lá e já era. Vamos ver que vai funcionar. Bom, eu pra não levar uma cabecinha só, pra não ter que voltar aqui do lado de fora, pesada, já tô levando a caixinha, ó. Aí nós já joga no chão lá e já escolhe qual que quer e já era. E boa, tem que ir embora, que já tô perdendo tempo, já tô 2 horas aqui. Aqui é assim, quanto mais tempo você fica, mais você ganha. Então vocês têm que aprender. Quer vir para os Estados Unidos legalmente trabalhar? Já vai pegar as dicas aí comigo. Pode perguntar o que vocês quiserem. Fala, piazada! Vocês viram aí o trampo? Fiz todos os sprinklers lá, os sprinklers, né, dele. Deixei funcionando bonitinho, que ele tá tudo quebrado. Ele passa a máquina de grama e estoura tudo as cabeças. Eu falei, meu, toma cuidado, cara. Mas eu falei pra ele quebrar mais pra deixar eu com mais dinheiro. Então, ó, vocês viram o vídeo de hoje. Foi um trabalhinho que eu fiz hoje extra, um bico, tá? Pela minha companhia. E eu tô começando agora e tá bombando de orçamento. E pelo que eu tô vendo aí, daqui uns 3 meses, meu amigo, vou sair do hotel, pelo que tudo indica, e vou trabalhar vou ser empresário agora da construção civil, entendeu? De tudo.
Que aqui nós faz tudo, é jardineiro, é limpador de fossa, encanador, pedreiro, pintor, eletricista. Meu, aqui é tudo, meu. Técnico de ar-condicionado. Aqui nós se vira nos 70. Ó, mas tamo aí. Se inscreva no canal, compartilha esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado do trabalhinho dos sprinklers que eu vim aqui de ver a água do jardim do meu amigo. Né? Nós testamos todas as estações, tudo bem. E é isso aí. E deixa aquele comentário chique. Senta a espora no like. Na coiçada, né? Dá aquele coice no like. E até o próximo vídeo. Segura, peão! Iha!